Tá muito quente. Fantástico a vista, né? Olho na pista.
bem, meus amigos, esses dois vídeos foram um pouco do rastro da serpente, trecho da BR-476 dentro do estado do Paraná. O que eu posso dizer dessa rodovia? Percorrendo suas curvas, entendo porque ela fascina tanto motociclistas. Era uma estrada perigosa, que já ceifou muitas vidas, porém, com muitas belezas. Respeitando-a, a diversão é garantida e vale muito a pena. Esse vídeo vai ficando por aqui, espero que tenham gostado, Deus abençoe a todos e nos vemos logo explorando.